Bom dia, pessoal que acompanha a página da Liga Nacional de Futsal. Meu nome é Ulisses Castro, assessor de comunicação da CBF de Carlos Barbosa. E estamos começando aqui novamente o bate-papo com o ídolo, hoje com o pivô Dalan. Bom dia, Dalan. Bom dia, Uri. É um prazer estar aqui com vocês, falando um pouco sobre o futsal e também um pouco da minha carreira. É isso aí. Também lembrando a todo mundo que nos acompanha, pode também mudar sua pergunta para o Dalan, que ele vai estar respondendo aqui também. Vamos começar com algumas perguntas, Dalan, que o pessoal já mandou nas redes sociais da LNF durante a semana, né? Eu queria que tu começasse aí respondendo como é que foi a tua trajetória até chegar aqui na CBF. Então, eu sou de Concórdia, Santa Catarina, né? Comecei bem cedo, com 7 anos eu já estava na escolinha e participava de campeonatos, né? Estadual, joguei fraldinha, desde o começo, né? Pré-mirim, mirim, até os 12 anos joguei na minha cidade, Concórdia. E depois, tinha uma base muito forte ali no Guaçaba, é que Marcos Pitinin, que é a lenda aí, quem conhece lá do Santa Catarina sabe, ele me levou para Guaçaba, então muito novo. Com 13 anos eu comecei a ir para lá só final de semana para jogar os jogos. Treinava em Concórdia e jogava em Joaçaba, que disputava um campeonato muito bom, né? Que exigia muito e muito do atleta. E com 14 anos eu já decidi me mudar, né? Eu gostei muito dessa vida de. A princípio não pensava, né? Tanto que ia seguir, mas com o incentivo do meu pai, com 14 anos eu fui morar sozinho lá em Joaçaba. Foi um aprendizado muito grande, morei embaixo da arquibancada por 2 anos, com ginásio como esse aqui. E, então, até os 16 anos eu fiquei ali. E ali que eu estreiei na carreira profissional, 16 anos no adulto de Joaçaba, joguei campeonato estadual. E dali surgiu a oportunidade de ir para Joinville, que era uma grande equipe, que o Totó me viu jogar, e também o Peri Fuentes, que é o técnico do Minas hoje, me levou para Joinville. Uma oportunidade muito grande, em 2000 e 2005. E eu fui ali, fiquei um ano de Joinville, muito bem, aprendi bastante coisa ali. Fiz a pré-temporada com craque, joguei com Pininho, Ari, e ali esse ano eu também estudei na Liga Nacional. Foi o Wander Iacovino, que é o treinador, né, me deu a oportunidade. Eu lembro que hoje, foi estreia, jogo de rede TV, lá na. Eu passava em TV aberta ainda, lá com o Tele. E daí em 2007 eu fui para Malve, também fiquei de 2007 até final de 2009 na Malve, sem falar, né, só craque ali. E aprendi muito também, cara. Eu tenho uma fortuna de ter jogado com grandes jogadores, ter aprendido bastante. E depois da Malve, eu fui para a Intelli também, de 2010 até meio de 2013. Fiquei na Intelli, e da Intelli eu fui para a Rússia, né? Para a Rússia, fiquei de 2013 até 2015, 2 anos na Rússia. Fui para o Inter Movistar da Espanha, fiquei mais 2 anos no Inter, e voltei para a mesma equipe que eu estava na Rússia, para a Sibiriá. E daquele ano, mais um ano lá, e vim para a CBF, que eu tive a oportunidade aí, que o Marquinhos, o Lavoro, se interessaram, e era meu sonho jogar na CBF. Qual é a tua idade hoje, Dalan? 30 anos. Ah, uma das perguntas que chegaram aqui para nós, hoje aqui na CBF, você atua na função de pivô, né? Já marcou 10 na LNF na temporada atual. Ah, e como é que foi a transição da posição de ala para pivô? Como é que foi isso daí para ti? Cara, geralmente o jogador começa de pivô, alguns eu conheço e vão para back, né? Lá para trás. E eu comecei de back, de fixo, né? O Ferretti na Malve já me usava como fixo. E para a seleção, primeiro fui colocado também com 19 anos pelo PC, ele me levou como fixo. O Pipoca também, quando me levou como fixo, que a gente foi americano, sub-20. E depois, quando eu fui para o Inter, o Sidão começou a me usar como ala. Comecei a jogar de ala. Cara, e de pivô foi na Rússia, comecei a jogar de pivô na Rússia. Lá não tem tanto fixo igual o Brasil, força física e forte marcação. Então ali comecei a jogar de pivô, caí às vezes, mas jogando de ala também. Na Espanha também, com o Velasco, começou a me usar bastante de pivô. E assim foi. Aí fui contratado com a CBF de pivô, mas eu já estava um ano treinando. Só que é pouco tempo, né? Eu tenho muito a melhorar ainda. Eu sei que eu não sou o pivô de referência como é o Messi, por exemplo, nosso equipe, um pivô forte que tem já tira para os dois lados, tem aquela qualidade maior. Só que eu tento fazer, e cair de pivô também, né? E gostei muito. Me arrependo de não ter feito minha vida toda ter treinado de pivô. Eu acho que, pelo meu tamanho, pelo porte físico, eu acho que eu teria hoje melhores condições de realizar essa função, né? Você falou que da sua função na
Espanha, da Rússia. Como é que são? Quais são as principais diferenças das três escolas, né? Brasil, Espanha e Rússia? Então, eu costumo falar, na Espanha, cara, até pelos bloqueios, pelo estilo do jogo, taticamente eu vejo uma diferença, assim, que lá é muito melhor taticamente. Mais bola parada, essas coisas, defesa. Só que, cara, Brasil, a qualidade do jogador brasileiro não tem discussão, né? E aqui também a qualidade técnica e a qualidade física. Aqui também os jogadores são mais fortes, né? É por fato dos treinamentos, mais academia. E na Rússia, os jogadores são muita qualidade mesmo. E só que é mais correria, entendeu? Então tem essa diferença. Eu vejo a Espanha mais tático, a Rússia mais físico, correria com a bola, mais tempo de jogo também. E o Brasil, a qualidade para o jogador brasileiro, tudo, o Brasil completo, né? Só que é isso aí. Fisicamente e tecnicamente é um dos melhores jogadores, tanto de todas as equipes de fora, em brasileiro em toda parte, porque aqui está o melhor que tem. Consegue elencar um ponto positivo e um ponto negativo de jogar no exterior? Cara, o ponto positivo é você viver outra cultura, né? Você tá. Se jogar, cara, você vê outro tipo de sal, né? Como eu falei, se você conseguir tirar um pouquinho de cada coisa, você tira um pouquinho da que você aprende, da bolas paradas da Espanha, pega a velocidade e o aprendizado, né? Que é você, marcação na Rússia, cara, é homem a homem, né? Tem que aprender a marcar, você tem que. E aqui no Brasil é qualidade técnica, né? Então eu vejo muito que se você conseguir tirar um pouquinho da cultura de cada país, ver como cada atleta joga, você vai admirar algum atleta lá na Rússia, na Espanha, entendeu? Pegar alguma coisa, aprender alguma coisa com cada um, você consegue melhorar a de jogar. Eu acho que todo jogador que sai do Brasil, eu acho que ele volta com outra mentalidade, entendeu? Ainda mais para esses campeonatos que você falou, que é a Rússia e a Espanha, eu acho que você volta para o Brasil, você não perde nada. Você consegue jogar lá, então, por exemplo, de vários jogadores que jogaram lá, volta para o Brasil jogando bem, porque você não perde tanto, igual você vai talvez para um campeonato que não é tão disputado. Então, eu acho que é isso. E agora na CBF, como é que está sendo vestir essa camisa da CBF? Estou vendo as perguntas, os caras zoando aí, ó. Sacanagem, não vou nem olhar para ela mais. A camisa CBF, cara, tem, como eu tinha falado, tinha jogado na Malve, sem palavras, né? Grande equipe, o Genville, a Intel, e era a equipe que faltava, assim, que eu tinha sempre o sonho de jogar a CBF, cara, maior vencedora do Brasil, conhecida em todo mundo. Eu lembro que na Rússia, quando eu falava da CBF, todo mundo só fala da CBF, que legal, né? Então, é um prazer tá muito grande, a gente sabe da responsabilidade que está nessa equipe, uma equipe que teve uma história, você olha aqui tantos atletas que passaram. Então, muito feliz mesmo, né? E é apertado. E quando tu jogava lá, você falou que falavam bastante da CBF, mas como é que é a visão do pessoal que joga fora, principalmente dos estrangeiros, quando você jogou no Inter, lá na Espanha e também na Rússia? Como é que eles viam a LNF? O pessoal parava também para assistir os jogos? Como é que é a perspectiva deles sobre a cara, direto, na Espanha, os caras chegavam no treino, você viu o jogo lá, os caras acompanham. Esses três lugares, né? A Rússia e o Brasil, e não muito a Espanha. Como brasileiro, eu gosto de jogos da Espanha, os clássicos ali, da Rússia também, entendeu? Então lá, eles gostam muito, cara, eles admiram muito as equipes brasileiras pela competitividade, né? Se você olhar do primeiro ao oitavo lugar hoje, cara, coloca teu dinheiro pra dizer que vai ser campeão? Não coloca, cara, porque isso é legal, cara. Se tem um jogo ali, você acha, não, o jogo não vai ser bom. O jogo é bom, porque o atleta brasileiro é sensacional, você não tem o que esperar. Chega um jogo aí, pô, é dar uma lambreta na caneta, ou é golaço. Então, o jogador brasileiro merece ser assistido sempre, em qualquer lugar do mundo. Tanto é que todo mundo olha pra cá, direto, sai jogadores, vão no meio da janela aí. Porque todo mundo tá vendo o Brasil, né? E amanhã, né, sexta-feira, a última rodada da Liga Nacional do Futsal, aqui em Carlos Barbosa, nós teremos a CBF de Joaçaba a partir das 8h15, a última rodada toda. Né? Expectativa para esse jogo de amanhã da LAN, a CBF pode terminar a primeira fase na liderança. A expectativa é o melhor possível, cara. Que legal que a gente chegar na última rodada, tendo a possibilidade de ser líder, né, da primeira fase, cara. É muito importante decidir em casa. Então a gente sabe da importância, a gente sabe da equipe de Joaçaba, que é uma equipe muito rápida, a gente tem dificuldade um pouco de jogar contra eles, entendeu? Então, tá focado, a gente tá no treinamento aí, porque é
gente sabe que vai ser um jogo muito difícil, um jogo muito importante para a gente. Sabe que terminar a primeira colocação aqui na Liga do Brasil é uma vantagem importante, né, do meu ponto de vista. Tá certo, só mandar um abraço para o pessoal que está participando, né, o Pylon, mandou bom dia, está acompanhando lá dentro aqui. Eu preciso perguntar também para o Christian, o Peladão, quem é o melhor? Tá de sacanagem. Não, Peladão, que bom que tocar nesse assunto, né? E vamos olhar as estatísticas aí, Olí. Teve 12 peladões. Eu ganhei 11 e perdi 1. Entendeu? Então, foi uma pergunta boa. Até agradeço aí quem fez a pergunta. Porque, cara, os caras estão pagando salgado. Estão comendo salgado de graça aí, Olí. Um ano de CBR, 12 peladões, ganhei 11, perdi 1. E ó, sou atacante do time fazendo gol todo jogo aí, ó. Galera, pode comentar aí. Eu tô bem demais, viu? Tá certo. E justamente sobre isso, como é que é o clima do vestiário? Como é que, desde que chegou aqui na CBF, agora também com o grupo novo, na temporada 2019, como é que tem sido o clima do vestiário, o clima dos jogadores? É, desde que eu cheguei, muito bem recebido, né? Que grupo sensacional. Tanto é que reflete em quadra, né? Eu acho que a equipe mostra, né, que tá aí, ó, a gente chegou nas duas finais aí, ganhamos a Libertadores, final da final da Taça Brasil, infelizmente a gente não venceu. E estamos primeiro da Liga Nacional, demonstra que a equipe tá fechada. Cara, e não é demagogia de falar que a equipe, se dá bem. Não, essa equipe se dá bem mesmo. É brincadeira, é vestiário, é zoação, entendeu? Eu sou mais zoado aí, posso falar, que os caras me perdoam. Mas é legal o clima assim, né, cara? Você chega, você quebra um pouco, né? Aquele gelo, né? E estar numa equipe assim, brincalhona, e foi legal. Chegou um cara aí que mais chato ainda aqui. Todo mundo, o Marlon, que aí sempre me zoa. Toda mensagem que ele manda, fala, pô, você não perde uma discussão, dá pra ganhar de você. Gosta de dialogar, né? Agora chegou o seu, meu Deus. Aí pode comentar aí, os caras estão assistindo aí, ó. O Júlio, não dá pra ganhar dele, velho. Tô quietinho. O cara me zoa o dia todo e eu fico quieto. É, piada, mano. Resenha. Mas esse ambiente bom também ajudou a conquistar um título importante com a Libertadores, agora recentemente na Argentina, né? Como é que foi isso aí para te conquistar essa competição? É, Uli, não adianta ter ambiente bom também sem resultado, né? Não adianta ser amiguinho lá fora e dentro de quadra não vencer, né? Acho que uma equipe é marcada, você vai lembrar dos jogadores que você foi campeão, é legal. Tem a foto lá, pô, campeão, você vai lembrar das histórias daquele ano. É difícil pelo teu cérebro querer lembrar da derrota, um ano que foi difícil, só perderam, entendeu? Então é legal, você tá numa equipe que se dá bem fora de quadra, mas também é campeã. Então, muito legal, cara, eu acho que isso demonstra que esse grupo aí vai ficar marcado. Pra mim, já ficou. Tá certo. Lembrando que quem quiser também mandar uma pergunta pro Darlan, pode encaminhar aí. Temos também a participação do Marlos, do Seschini, a grande Darlan, fera, traços de Concórdia. Também tem o Arthur participando aqui na live. Tem uma pergunta que chegou também, eu acho que já comentou por cima, mas vale também dar uma ressaltada. A camisa do laranja é mais pesada do futsal brasileiro, na tua opinião, né? Acho que, Uli, pelos títulos que ela tem, pela história dentro do futsal, é normal que seja pesada, porque, cara, você tem uma torcida exigente. A torcida que já passou grandes jogadores, grandes craques, e ela fica mal acostumada a vencer, entendeu? E também as outras equipes que olham a CBF, tem uma história, entendeu? Então tem aquele. Eu acredito que tem alguns jogos que ganham pela camisa sim. Acredito que algumas equipes olham pro lado de lá e falam, ó, respeitam bastante. Talvez se não respeitasse, venceria os jogos. Então eu acredito sim. É a camisa mais pesada do futsal brasileiro, com certeza. Recentemente, né, da semana passada, você deve perdeu a final da Taça Brasil pro Atlântico. Mais uma decisão que a CBF disputou. Como é que foi a receptividade disso dentro do vestiário? O que os jogadores comentaram? Como é que foi recebido a derrota dos jogadores? Então, Uli, foi um jogo atípico, né? Para nós, a partir daquele momento que aconteceu aquele incidente, tinha acabado ali o campeonato. Eu sou até suspeito de falar, porque eu fui expulso no final, não estaria jogando a final. E, cara, não tinha clima. Você estava no hotel, você viu tantos jogadores que tiveram jogaram com o Douglas, chorando de manhã, triste. Cara, acabou a Taça Brasil. A gente é pago para isso, entendeu? Falam que a gente tem que jogar, a gente tem que jogar. Não, o time não queria, mas eu sinto o orgulho dessa equipe. Como eu tava fora, fizeram um jogo sensacional. Tivemos grandes chances de ganhar aquela final.
Infelizmente, né, perdemos, mas parabéns para essa equipe que se levantou, foi lá, encarou o protocolo, não queria jogar, mas foi lá, jogou, entendeu? Fez um grande jogo e acho que recebemos da melhor maneira possível, tanto acho que os diretores todos, e fizemos o nosso melhor. Então, tanto parabéns aí quem estava lá, são homens mesmo de verdade. Voltando a falar da Liga Nacional, você tem 10 gols na competição. Esse é o objetivo da sua carreira, você acha? Não, nunca pensei nisso. Eu acho que só estou fazendo os gols aí com o Pesca também que está junto comigo, porque é que está ajudando, né? Acho que aqui a gente está ajudando bastante em função do pivô, a gente está lá na frente, a gente tem mais possibilidade de fazer os gols, né? E se me fizesse uma proposta assim, pô, você não vai fazer mais nenhum gol aqui na temporada, mas para a equipe vai ser campeã, eu aceitaria agora, entendeu? Então, acho que o mais importante é a gente vencer os jogos, seja com gol de qualquer jogador, entendeu? Lógico, você está fazendo os gols, você está ajudando a equipe, né? Então, a princípio, o pensamento não é ser artilheiro, o pensamento é ser campeão, né? Tá certo. E desses 10 gols, qual o mais bonito? É, o gol mais bonito desses 10 foi com certeza o contra o Corinthians lá, né? Fui muito feliz numa bola que o seu lançou. E eu peguei de primeira, acho que esse gol foi o mais bonito desses 10 aí. Mas importante também que o gol da vitória, né? Naquele gol, manteve na liderança. E qual foi o gol mais importante da tua carreira? Mais importante da carreira. Eu acho que foi um, até que eu comentei esses dias que me lembraram, que foi na final da. Foi um gol muito bonito também, e foi na final da Liga Espanhola contra o Barcelona. Foi lateral, eu pisei, chutei assim. Foi um gol importante, foi no final do jogo ali. E um dos mais bonitos, eu acho que um dos mais importantes. A gente foi campeão da Liga Espanhola esse ano, foi um gol que ele deu. Você já tinha trabalhado com o técnico Martins Haber? Primeira vez aqui na. E como é que tem sido essa experiência? Não, o Marquinhos é um treinador que é muito, muito exigente, né? É um treinador que tem a proposta de jogo dele e, cara, é campeão. O que a gente vai falar dele, né? É um treinador que exige muito do atleta no treinamento, né? Tem uma marcação muito forte, é o que ele gosta, entendeu? Mas gosta de jogar com a bola no pé também, ele gosta de não gosta de estar sem a bola, tanto é que a gente marca em cima para recuperar a bola, para jogar, né? E, cara, é um treinador vencedor, tanto que os resultados deles no último ano mostram. E por isso que ele é o treinador da seleção brasileira. Então, é um prazer estar trabalhando com ele. E tu tá com... Como é que tá o teu objetivo? Tu tem, certamente, grandes metas na tua carreira, né? Tu já também trabalha pensando numa possível Copa do Mundo de 2020? Ah, Uli, eu acho que, cara, eu penso no meu clube agora. Eu acho que o atleta está pensando no clube, está fazendo o seu melhor. Eu acho que a seleção brasileira é consequência, eu não fico pensando. Eu acho que todo atleta tem o sonho de representar o seu país. Isso tem que falar. Só que eu não fico pensando isso, não é uma coisa que eu durmo pensando, ah, vai ir para a seleção. Não, eu penso fazer meu trabalho, é no clube onde paga meu salário. Entendeu? Se eu fazer um bom trabalho aqui no clube, quem sabe alguém esteja vendo, né? Então, meu pensamento é esse. No dia 15, agora, de setembro, a Liga vai promover o jogo dos craques no Garajá do Sul. Tu vai ser um dos representantes da CBF, né? Alguém. Como é que tu recebeu a notícia que tu foi escolhido para participar desse evento? Fico feliz, né? Eu acho que vai ter grandes jogadores lá, né, cara? É uma oportunidade até de conversar, ver. Mas no outro dia, assim, um jogador que eu não tive a oportunidade de jogar junto, de conhecer, vai ser legal estar lá. E, cara, craque é o Bodin, né? O Bodin tem que estar lá. Eu vou lá só pra dar uma brincada. E como é que vai ser pra ti? Como é que tu já pensou nisso daí? Como é que vai ser pra você dividir a quadra com craques do futsal? Marcaram a história no futsal, Manuel Tobias, a gente não precisa nem falar. Fininho, que marcou a história também aqui na CBF. Já pensou nisso daí? Como é que vai ser? Foi muito legal. Como eu falei, em 2006 que tava em Joinville, Fininho tava lá, grandes craques. E eu tive a oportunidade, Uli, de trabalhar nessas equipes e sempre ter grandes craques em todas as equipes que eu trabalhei. Então, cara, é sensacional, porque esses caras são os mais humildes e mais ajudam os guris novos, né, com os juvenis aí. E, então, tá ali, como eu falei, o Manoel Tobias nunca joguei junto, conhecer ele, tá ali, pô, tá muito grande. E tantos outros jogadores que vão estar juntos, né, acho que é uma festa pro futsal, muito legal essa iniciativa aí da RNF. Estou feliz de estar lá.
Para encerrar agora, falando ainda sobre a LNF, quem tu acha aí que são concorrentes ao título da Liga, né? Além da CBF, quem tu acha que está brigando aí por esse título? Como eu falei antes, se tu olhar hoje do primeiro ao oitavo ali, é difícil você falar quem vai ser os dois finalistas. Cara, tanto é que não repete, não sei quantos anos, né, as finais da Liga, né? Demonstra a igualdade que tem do jogador, das equipes. E eu, cara, surpreendendo esse ano, o Tubarão tá surpreendendo, o Cascavel tá líder aí, cara, tá sendo fazendo um grande trabalho ali. E todo tanto fato, igual campeão, então, eu vejo muito aí, do primeiro ao oitavo, cara, tem grande chance aí de sair o campeão desse. Não posso arriscar quem vai estar entre os quatro na final, porque hoje no Brasil é muito normal o primeiro pegar o 16º, o segundo, o 15º e o 10º, e esses dois, os últimos, classificar. Cara, são dois jogos. É diferente igual na Espanha, que são três jogos e depois a final são cinco jogos. E geralmente aqui tem o melhor plantel, tem o melhor, melhor equipe. Pensa, você tem, é difícil você ganhar três jogos com o Barcelona, com o Inter, entendeu? Tem um jogador concentrado. Aqui no Brasil são dois. A equipe ganhou o primeiro jogo em casa, vai na casa do adversário, já é difícil, fechadinho, entendeu? Então, tem mais possibilidade da zebra. E como o atleta brasileiro, o potencial que tem, a igualdade está tão grande, tem grande chance aí de a gente não saber e ser uma final de novo que ninguém, que não teve há muito tempo, né? Tá certo. Agradeço o Darlan. Só antes, tem uma última perguntinha aqui do nosso colega Wesley Macedo, Pesque, né? Pescão do futebol, né, Nandana? Pescão, meu parceiro de quarto aí, pra descansar de sacanagem, né? Pô, véio, tem dia que não tô tão bem, né? Tem que concordar. Só que o último campeonato, Lúlio, campeão, na areia. É diferente na quadra e na areia. Os caras podem confirmar aí. Então, cara, tem dia que não tô legal, não sou um dos melhores. Eu aqui, publicamente, reconheço. O Baguete que comentou ali, pra mim, é um dos melhores. Né? O Pescão tá no mesmo nível que eu. Só que no campeonato, o Dadal, competitivo, vai lá e ganhou o último título. Então, tô bem. Tô melhorando. O que importa é o título, né? O que importa é o título, sempre. Tá certo. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou a gente. Muito obrigado, Dalan. Mensagem aí pro pessoal também. Obrigado, William. Prazer estar aqui com vocês. Um abraço a todos aí, torcedores da CBF, aos apreciadores da LNF também. Um prazer estar aqui com vocês, conversando um pouco sobre o futsal e também sobre a minha carreira. Um abraço e seguimos aí. Tá certo, muito obrigado, Darlan. Muito obrigado também ao pessoal da Liga Nacional de Futsal que nos ofereceu esse espaço aqui para falar um pouco sobre a vida do Darlan. Tá bom? A gente fica por aqui. Amanhã tem a última rodada da Liga Nacional de Futsal, né, da primeira fase, em Carlos Barbosa, a CBF Joaçaba, a partir das 8h15 da noite. Tá bom? A gente fica por aqui.